Vou pegar os doces de alguém. Doces ou travessura, o que vai ser? Peguei bombom e pirulito pra vocês. Muito obrigado. Tomem cuidado. Vou aparecer de surpresa, dar uma uivada. Tô vendo o lobão feioso, esfomeado, quer doce. O que que a gente faz? Julinha, Julinha, vem cá, eu tive uma ideia. Vamos trocar esses bombons e pôr pedra. É, Pedrinho, aí quando o lobo vier, a gente dá um pote de bombom com a pedra pra ele. Passa pra cá esses doces que eu estou morrendo de fome. Seu lobo, pode ficar com tudo. É bom mesmo. Comeu um pedrão, seu lobo. Não era bombom. Não faz isso não, tá louco. Quebrou meu dentão. Quer mais um bombom, seu lobo? Eu não quero não. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal se você ainda não é inscrito. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos!